Bom, que tal uma pergunta junto com o nosso chocolate? Certo. Delícia. Muito bem. Vamos lá. A próxima pergunta é de Maria da Luz, do Morro da Faísca. Ela pergunta, como funciona uma lâmpada? Bom, Maria, com esse nome de Maria da Luz, deve ser muito fácil para você entender o funcionamento de uma lâmpada. Vamos esclarecer o assunto. Como se faz? Como se faz? Ah, claro! Só existe um homem que pode explicar isso adequadamente. E Thomas Alva Edison! Eu sou um homem muito ocupado. Tenho milhares de coisas para inventar e vender. Puxa! É Thomas Alva Edison! Não me chame de Alva. Fazer muita gozação comigo na escola por causa desse nome, Alva. A propósito, inventei a gozação em 1894. E o que mais inventou? É só falar. O fonógrafo. 1877. Tudo bem, tudo bem. A câmera de cinema? No fim de 1880. Eu não me lembro bem. O telégrafo? 1869. A máquina de escrever? Eu a melhorei em 1874. Bem, uma coisa eu sei. Você não inventou o telefone. Certo. Isso foi Alexander Graham Bell. Bah! As pessoas tinham que ficar gritando dentro daquele megafone. Eu inventei o transmissor de carbono em 1876, tornando os telefonemas um prazer. Estávamos querendo saber sobre o seu invento? A lâmpada? Bem, na verdade, eu não posso ter todo o crédito dessa invenção, mas eu a aperfeiçoei. Na verdade, antes da lâmpada, quando alguém tinha uma grande ideia, aparecia uma vela sobre a cabeça. É por isso que as pessoas precisavam de lâmpada. Ela não queima como uma lamparina ou uma vela. É mais segura. Ela não faz fumaça. Por isso é mais limpa. Sua luz é mais forte que uma vela. Permite que você enxergue à noite e não se apaga com o vento. Puxa! Incrível. Muito prático. Droga! Eu vou dar o fora daqui. Socorro, eu caí, não consigo me levantar.